Inicialmente, eu gostaria de desejar bom dia a todas e todos presentes. Há um agradecimento especial aos professores que vieram compor essa banca num momento tão difícil, a todos os presentes e a todos que também estão assistindo de alguma forma essa minha apresentação. Hoje, o tema que eu escolhi foi alguns aspectos, né, do cuidado obstétrico dentro dos Objetivos do Desenvolvimento Sustentável. A proposta dessa aula vai ser discorrer um pouco sobre os Objetivos do Desenvolvimento Sustentável, o Objetivo do Desenvolvimento Sustentável e o Cuidado Obstétrico. Vou pedir licença, eu vou mudar de lugar, porque está difícil aqui. Cuidado Obstétrico, e falar desses objetivos. E do grupo de pesquisa chamado SARAS, que é um grupo de pesquisa intitulado Saúde Reprodutiva e Hábitos Saudáveis, que foi criado mais ou menos junto com essa época em que foram apontados os Objetivos do Desenvolvimento Sustentável e que eu coordeno. Falar desse grupo, de onde ele surgiu, da abordagem dos comportamentos relacionados à saúde, que é o tema central desse nosso grupo de estudo. Das novas perspectivas do estudo e depois algumas considerações finais. Então, dentro de toda essa introdução, vale colocar que as Nações Unidas, criadas em 1945, elas vieram depois da guerra, né, da Segunda Guerra, com o objetivo de buscar a paz e o desenvolvimento mundial por meio da cooperação dos países. Essa organização, ela se baseia em metas por períodos e para que consiga ser avaliada se as metas estão sendo cumpridas ou não. Por exemplo, as metas do milênio que foram criadas entre 2000 e 2015. Nas metas do milênio já surgia a questão da igualdade de gênero, mas era uma meta mais meio frustra porque avaliava basicamente só as questões da educação e a igualdade da educação entre os gêneros, que não é É, assim, é uma coisa importante, mas não abrange todos os aspectos da igualdade. E tinha uma meta relacionada à saúde materna, que era a meta número 5, que entre os componentes dela abrangia o cuidado, né, da saúde com a gestante, mas principalmente a mortalidade materna. Para o Brasil, essa meta tinha que ter uma redução significativa da mortalidade materna, chegando ao número, né, na taxa de mortalidade materna de 35 por 100 mil nascidos vivos. Embora tenha tido uma queda importante da mortalidade materna nesse período, a gente saiu de em torno de 140 para em torno de 64 mil, mas não atingiu as metas do desenvolvimento sustentável. E a gente já ficou com esse saldo negativo para tentar trabalhar quando fossem criadas as novas metas. As novas metas foram chamadas, né, de Objetivo de Desenvolvimento Sustentável e elas são bem mais ampliadas, né, bem mais ampliadas e elas têm que ser cumpridas, né, até 2030, de 2016 a 2030, só que ninguém contava, né, com essa pequena questão que foi uma pandemia que não era esperada nesse momento e que vai ter um impacto, a gente vai falar disso, nesse objetivo do desenvolvimento sustentável. E o que isso tem a ver com o cuidado obstétrico? Tem muita coisa a ver, porque na meta número 3 aborda saúde e bem-estar, e isso tem a ver com o cuidado obstétrico. A meta número 5 é sobre a igualdade de gênero e a meta número 10 sobre a redução das desigualdades. Detalhando um pouquinho cada um desses objetivos,
O objetivo 3, né, que trata da saúde e bem-estar, ele traz uma visão mais ampliada, né, que é assegurar vida saudável, promover o bem-estar para todos em todas as idades. Ele tem 9 metas. Dessas 9 metas, 3 têm a ver com esse cuidado obstétrico. A primeira delas, de volta à redução da mortalidade materna, que mundialmente é para ficar abaixo de 70 por 100 mil nascidos vivos, e para o Brasil, a gente tem que correr atrás daquele saldo que ficou dos últimos 15 anos e baixar para 30 para 100 mil nascidos vivos. A meta 3.4 tem a ver com a redução das doenças não transmissíveis em 1/3 e também com a saúde mental. E o que isso tem a ver com a obstetrícia? Tem muito a ver, porque a gente sabe que a gravidez, o parto, o puerpério, são situações de sobrecarga para o organismo da mulher. E muitas vezes, a partir de condições gravídicas, a gente pode desenvolver doenças não comunicáveis, como diabetes, né, que vem de um diabetes gestacional, um quadro de hipertensão após a ocorrência de pré-eclâmpsia, ou uma doença renal após um quadro de pré-eclâmpsia. E, então, essa meta 3.4 também tem muito a ver com esse cuidado obstétrico. E a meta 3.7, que fala sobre o acesso universal aos serviços de saúde sexual e reprodutiva, informação e educação. Essa meta tem um indicador específico que tem muito a ver com as questões do cuidado obstétrico, que é o número de nascidos vivos de mães adolescentes. E traz 2 grupos etários, que é uma outra questão importante, do 10 a 14 e dos 15 a 19, por 1.000 mulheres no grupo. E por que que isso é muito importante? Porque até algum tempo atrás, essas meninas de 10 a 14 anos não entravam nas estatísticas, porque se considerava a idade reprodutiva a partir de 15 anos. Então, o grupo mais vulnerável, que é dessas meninas de 10 a 14 anos, não entrava na conta da mortalidade materna. Então, isso é um grande avanço que a gente tem. Com relação à igualdade de gênero, que é o objetivo 5, ele tem 6 metas, tá? Dessas 6 metas, 4 delas têm a ver com o cuidado obstétrico. Então, ela fala da igualdade de gênero de uma forma geral e empoderar todas as mulheres e meninas. A meta número 1 fala da discriminação, de uma forma geral, né, contra as mulheres e meninas. A meta número 2, né, todas do objetivo 5, fala da violência. A meta número 3 fala de práticas nocivas, e entre as práticas nocivas, casamento prematuro, mutilação genital. A gente sabe que a mutilação genital não é um problema no Brasil, mas ela é sim um problema no mundo. Entretanto, casamentos prematuros, a gente pensa em lugares longínquos, mas não, isso é um problema no Brasil, e a gente vai ver um pouco mais disso quando a gente falar da gestação nas adolescentes aqui no Brasil. E assegurar o acesso universal à saúde sexual e reprodutiva. Então, falando de igualdade de gênero, 4 dessas 6 metas têm a ver com esse nosso cuidado obstétrico. No objetivo número 10, fala da redução das desigualdades e dentro dos países e entre eles, com 7 metas. Quando a gente fala das questões da renda, parece que eu estou falando só de questões econômicas, mas isso, todas essas questões econômicas têm muito a ver com a saúde da mulher, porque a gente sabe que as mulheres, elas têm mais trabalho informal, elas trabalham mais em trabalhos domésticos, elas são menos remuneradas e isso traz um impacto na saúde delas. Na meta 10.2, a inclusão social, econômica e política de todos, independente de idade, gênero, deficiência, raça, etnia, origem, religião e condição econômica. E a meta número 10.7 fala dos migrantes e da mobilidade ordenada. E a gente sabe que esse grupo é um grupo muito vulnerável, que são os migrantes, né, os imigrantes, por quaisquer que sejam as situações. E dentro desse grupo vulnerável, as mulheres e meninas são quem mais sofre com as condições ruins que eles apresentam. Além de todas essas questões do desenvolvimento sustentável, eu queria trazer um outro conceito, que é da abordagem centrada na pessoa.
E esse conceito, ele é antigo, ele é de 61, quando Rogers, um psicólogo, traz essa questão da abordagem centrada na pessoa e que fala da saúde. A saúde não deveria ser uma zona neutra, porque a saúde não é só não ter doença, e uma visão mais ampliada da saúde com o cuidado centrado na pessoa. E essa questão, ela é revisitada nos dois principais manuais de obstetrícia que a gente tem da Organização Mundial de Saúde, um de 2016, que fala da experiência positiva durante a atenção pré-natal, e outro de 2018, que fala da experiência positiva no parto e nascimento. E esses dois manuais trazem esse cuidado centrado na mulher, através da avaliação de risco, da prevenção, das ações de saúde. Então, fazendo um círculo para que essa abordagem da saúde seja ampliada. E tem até dentro do movimento do desenvolvimento dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, um item, né, que fala de Every Woman, Every Child, que fala de empoderar, de cuidar da saúde das mulheres e meninas em especial. Dentro de todo esse contexto dos Objetivos do Desenvolvimento Sustentável e do cuidado centrado da pessoa, eu vou trazer, né, como foi que surgiu esse nosso grupo de pesquisa, que é o grupo SARAS, que quer dizer Saúde Reprodutiva e Hábitos Saudáveis, tem a versão em inglês também, criamos um desenho, e isso foi muito pensado com um grupo que já estava trabalhando com o tema. E a gente sentiu a necessidade, né? Isso aconteceu depois da minha livre docência. Eu senti uma necessidade de ter uma independência acadêmica maior e criar o meu próprio grupo de pesquisa e trabalhar com essas questões. Então, esse nosso grupo de pesquisa é um grupo de pesquisa registrado no CNPq desde 2015. Ele surgiu um pouquinho antes disso, né? Porque todas essas questões burocráticas demoram. Ele é uma das linhas de pesquisa do nosso programa de pós-graduação em tocoginecologia, que é um programa bastante exigente. E, nesse sentido, a gente está trabalhando esse grupo, que é um grupo. Qual a característica principal desse grupo? É um grupo multi e interdisciplinar, que é composto por fisioterapeutas, nutricionistas, enfermeiros, psicólogos, educador físico, médico, farmacêutico, estatísticos. E a gente tem vários níveis acadêmicos, desde os professores aos alunos de pós-graduação, aos alunos da residência, da graduação, né, que fazem as iniciações científicas, os alunos do Profis, que é um programa maravilhoso que a gente tem dentro da nossa universidade, e até alunos do ensino médio, que vem através do PIBIC Ensino Médio. Então, o que a gente faz? É um grupo que mescla vários olhares nos cuidados da saúde da mulher. E por isso que ele é tão assim interdisciplinar, eclético, e a gente acaba abordando temas que não são só relacionados à doença. Então, o objetivo desse nosso grupo é estudar os hábitos saudáveis, fatores modificáveis, a obesidade, a saúde mental, com um novo olhar sobre a saúde da mulher e da adolescente na gestação, parto e pós-parto, e a repercussão desse período ao longo da vida da mulher. Então, a gente quer olhar desde antes dela engravidar, a gravidez, o pós-parto, e o pós-parto é uma questão muito negligenciada dentro da saúde da mulher. Então, eu sempre tento, sempre que eu posso, trazer mesas ou alguma coisa escrita sobre um novo olhar sobre o puerpério, porque realmente é uma questão negligenciada dentro da saúde da mulher. E o objetivo é que essas mulheres cheguem na idade adulta ou na sua velhice com saúde, porque a saúde não é só a ausência de doença, mas em boas condições de vida. E aí, dentro do nosso grupo, nós achamos esse pentáculo do bem-estar, que é um outro conceito bem antigo e que trazia cinco pontos, né? A nutrição, o exercício físico, ações preventivas, relacionamentos e manejo de estresse. O exercício e a nutrição têm a ver com uma questão importante da gestação, que é o ganho de peso gestacional. Dentro das ações preventivas, a gente consegue abordar essa questão da gravidez na adolescência e o planejamento reprodutivo. Dentro dos relacionamentos, a violência doméstica, as redes de apoio e as mulheres imigrantes.
e dentro do manejo de estresse, as vivências e expectativas das mulheres. Então, esse nosso grupo, ele tinha muito a ver, ele se identificou muito quando apareceram esses objetivos e a gente falou assim, não, a partir do nosso grupo, a gente consegue pensar em metas, em projetos que possam contribuir de alguma forma com os objetivos do desenvolvimento sustentável. Inicialmente pensando na saúde, na igualdade de gênero e redução das desigualdades, mas se a gente for ver de uma forma mais ampliada, muitas outras questões, né, como a pobreza, a fome, as condições sanitárias, entre outras que podem ser incluídas, né, mais ou menos dentro do trabalho que a gente se propõe a fazer no cuidado obstétrico. E aí, da onde surgiu tudo isso? Eu sempre quis só cuidar desse lado holístico e não tratar das doenças, querer mais essa questão de hábitos de saúde? Não, é exatamente o contrário. A trajetória desse grupo de pesquisa vem dos estudos, né, do tempo que eu fiz de estudos com mortalidade materna, comorbidade, que são as doenças não comunicáveis, para daí a gente ver que a saúde e o bem-estar, e a gente chama de comportamentos relacionados à saúde, eles podem contribuir para a redução da morbidade, para a redução da mortalidade maternas. E aí eu tenho esse marco na minha formação acadêmica, que eu presenciei o lançamento desse livro, do professor Guilherme e do professor Faundes, que tratavam da morte materna. O título do livro é uma coisa que impacta, né? Porque morte materna, uma tragédia evitável. E isso foi em 91. E se você pega, se a gente pega, né, o resumo dessa publicação, e é o que ela traz, né? Fala, né, das mulheres que morrem no ciclo gravídico-puerperal, a maioria em países em desenvolvimento, e enfatiza que a maior parte dessas mortes e das sequelas é evitável com medidas de saúde pública, de educação e nutrição. Então, são medidas simples. E quando você pensa que medidas simples podem resultar na redução da morte, a gente vê que a gente tem um longo trabalho pela frente. E a partir de agora, eu vou trazer assim um pouco da nossa produção científica, dos estudos que motivaram os SARAs, que são os estudos de mortalidade e de morbidade materna, e que se mantém, até porque agora a gente está no meio da pandemia e não tem como quem trabalha com obstetrícia não voltar a estudar a mortalidade materna. Dos estudos básicos, né, dos SARAs, que são os comportamentos relacionados à saúde na gestação e após o parto, e dos manuscritos que nós temos, né, para serem publicados, dos novos projetos, que são com as populações vulneráveis, pensando mais na interseccionalidade, tentando ampliar ainda mais esse olhar sobre o cuidado. E aqui, né, no histórico desse grupo, então eu trago as questões da mortalidade e da morbidade materna. E quando eu vi aquele lançamento do livro, eu fiquei muito impressionada e eu fui procurar os professores, professor Faundes e professor Guilherme, que está aqui conosco. E assim, eu tenho assim um grande orgulho de ter no meu histórico esse artigo, né, que foi quando eu comecei nos meus trabalhos acadêmicos e eu tenho uma publicação com eles sobre mortalidade materna. E esse período foi o período do doutorado do Dr. Guilherme, da professora Meire, do pós-doutorado da professora Eliana Amaral, e também que foram criadas a Rede Brasileira de Estudos, né, da mortalidade materna, que depois ela foi mudando de nome, eu vou falar um pouco mais dela, né? E também o Vigimoma, que era uma outra rede que avaliava as populações, inclusive no puerpério, que era o estudo da professora Eliana Amaral. Então, todos esses estudos nesse período do qual eu participei, esses são todos estudos que, de alguma forma, eu participei da autoria, e eles levaram, né, culminaram com a criação da Rede Brasileira de Estudos em Saúde Reprodutiva e Perinatal, encabeçada pelo professor Guilherme, aqui na Unicamp, que é um histórico sem precedente na história do Brasil e do mundo de estudos de mortalidade e de morbidade materna. E eu tive o prazer, né, de poder trabalhar
em todos esses temas, consegui orientar alguns. Esse período já estava, né, na pós-graduação, ter alguns desses temas que eu orientei os alunos, e que foi, né, abordou as questões fundamentais da mortalidade materna, as principais causas. Então, a gente tem aqui as doenças hipertensivas, as hemorragias, as infecções, o aborto, as causas indiretas, mas também as questões relacionadas à idade, que foi o meu primeiro doutorado defendido, né, de um aluno muito querido, o Fernando, e que abordou a morbidade e a mortalidade materna nos extremos de idade. E quando a gente foi tratar desse assunto, a gente viu aquele grupo que era subnotificado, que nem existia, de 10 a 14 anos, como sendo o grupo que mais tinha complicação. Então, cada 2,3 casos de NIRMIS tinha uma morte materna. É o pior número dentro de todas as faixas etárias, e é um grupo que não era muito visto e muitas vezes não notificado dentro dos órgãos importantes como a Organização Mundial de Saúde. E, considerando as adolescentes de uma forma geral, todas as condições de hemorragia, de demoras, foram mais prevalentes nessas meninas. E isso eu trago porque depois essa questão da mortalidade, da adolescência, vão entrar lá na frente como foco do nosso grupo de pesquisa. Além das questões de mortalidade e NIRMIS, eu trabalho há mais de 30 anos num ambulatório, né, aqui dentro do CAISME, que cuida das doenças não comunicáveis. E a gente tem cuidado de mulheres com lúpus, com hipertensão, com doença renal, com doença hepática, com doença hematológica e com câncer. E aqui a gente tem uma série de trabalhos que vem ao longo dos anos com os nossos casos que são acompanhados. É um ambulatório muito rico, que eu dividi inicialmente com a professora Meire, hoje eu divido com a professora Laura, que está aqui presente. E é eu falo que às vezes assim, a minha frustração de não ser clínica se resolve aqui, porque a gente tem tudo de clínica de mais complicado nesse ambulatório. Dentro desse ambulatório, uma das coisas que eu mais me debrucei para estudar foram as doenças autoimunes e as mulheres com lúpus. Então, a gente tem, né, até 2018, que foi nosso último trabalho de lúpus, mais de 300 mulheres com lúpus acompanhadas, gestantes, e a gente tem assim várias condições, né? Então, a gente tinha muito lúpus em atividade, a atividade do lúpus vai diminuindo. Nessa última série, só 25% das mulheres chegavam com lúpus ativos, né? Então, mais de 100 casos. Mas a gente vê que ainda continua tendo mortalidade materna e tem um problema que a gente não consegue resolver, é o resultado neonatal. Por mais controladas, por mais cuidadas, ela sempre tem um risco enorme de prematuridade, seja por complicação materna ou por complicação fetal. Mas isso transpassa o nosso problema. E aí, nesse contexto, o que que o SARAS tem a ver com isso? Estudando essas patologias graves no ciclo grávido puerperal, eu queria entender um pouco mais sobre essas mulheres. O que acontece com essas mulheres com lúpus, que elas não tomam um remédio, ou que elas suspendem, né, a medicação, por que que elas têm medo disso? E aí a gente começou a fazer alguns trabalhos sobre vivências e expectativas nesse grupo. Então, aqui já com a ajuda de uma psicóloga, de uma enfermeira, que fazem parte do nosso grupo, a gente conseguiu expandir bastante esse olhar para o cuidado nessas mulheres. Primeiro, fazendo trabalho, o primeiro grupo que a gente fez foi com mulheres com obesidade, e nesse ambulatório, que a gente tem muita hipertensa, a gente tem muita paciente com obesidade, e estudou a obesidade no pré-natal e no pós-parto, e conseguiu perceber que muitas vezes coisas que a gente achava que eram positivas não eram. Então, não é que ela não ganhava peso porque ela estava super bem orientada e feliz. Não, ela não ganhava peso porque ela tinha medo, porque a gente falava para ela que se ela ganhasse peso, o bebê ia morrer. E ela ficava com aquele medo e com muita angústia. E muitas vezes, a forma de abordar a questão, a gente conseguiu resultado, mas para aquela mulher era sempre um peso a mais. Então, a gente estudou as mulheres com obesidade, com lúpus, e atualmente estamos estudando mais as mulheres com doença renal. E com várias publicações com artigos qualitativos, que não era minha área
expertise, eu sempre trabalhei mais com dados numéricos, artigos quantitativos, e fui aprender a trabalhar com essa pesquisa qualitativa. E eu trouxe até esses desenhos porque a gente aprende novas formas de apresentar os resultados, são questões diferentes, mas que acabam contribuindo. Então, falando do lupus, né, a gente tem aqueles artigos, né, que são clínicos. E aí a gente foi fazer artigos qualitativos sobre a percepção das mulheres, sobre o autoconceito e a autoimagem, né, imagem corporal, tentando entender que talvez elas suspendessem a medicação porque elas achavam que fazia mal para o bebê, e não porque elas eram rebeldes. E em outros casos, porque ela não queria engravidar e ela tinha medo de morrer e deixar aquele filho, então ela pensava, eu não quero nem continuar vivendo, quero morrer antes que isso acabe. E isso traz um olhar diferenciado para a equipe quando vai atender essas mulheres. E, nesse sentido, a gente quer fazer isso com todas as patologias que a gente cuida naquele ambulatório tão rico. Junto com isso, dentro do grupo, a gente tinha nutricionistas e fisioterapeutas que estavam pensando muito na questão da nutrição e do exercício físico. E essa é uma cartilha que nós criamos, que é tipo assim, a nossa emblema, a primeira coisa que saiu bem com o nome do Saras, que é um guia de hábitos saudáveis na gestação e puerpério. Fez parte do trabalho de pós-graduação, e ela ficou, né, ela é usada no CAISME, nas orientações do pré-natal, e ela é um item aberto que tem dentro da assistência de obstetrícia no CAISME para a gente consultar. E nesse guia de hábito, então, a gente falou muito do exercício e nutrição. E por que que a gente foi falar disso? Porque a gente começou a trabalhar dentro daquele pré-natal de alto risco com exercício em condições patológicas. Então, a gente fez trabalhos de exercício em mulheres com sobrepeso e obesidade, em mulheres com risco de pré-eclâmpsia. E fomos criando também os guidelines, né? Então, todo esse olhar para quem pode fazer exercício. Porque a paciente de risco habitual, a gente sabe que ela pode, mas nem sempre era prescrito. E como os senhores podem ver, são trabalhos de 10 anos atrás, em que muitas vezes tinha muito tabu com a orientação de exercício físico na gravidez. E aí foi feita uma trajetória, né, com esse... A última aqui, nós temos um trabalho que está aceito, né, na RBGO, esperando ser publicado nas gestações de alto risco, que quem fez foi essa minha primeira aluna de mestrado, que agora é professora na Federal do Ceará, e a gente trabalha juntas até hoje, e ela está lá com as alunas dela, e é um prazer enorme ter tido a Simone, né, como minha aluna e agora como uma grande amiga e colega de trabalho. Esse foi um dos trabalhos, né, que fala do exercício físico, né, como eu disse, e qualidade de vida nas mulheres com sobrepeso e obesidade. A gente queria olhar se tinha alteração no ganho de peso e a gente não encontrou. Ficamos um pouco frustrada, mas aí esse artigo, ele foi muito importante, porque ele foi um estudo randomizado que entrou em várias meta-análises, várias revisões sistemáticas, e por conta desse artigo, a gente foi participar de um grupo, né, inglês que estudava, né, dados individuais de estudos randomizados, e a gente fez parte deles e criou vários outros daqueles artigos, né, então, numa parceria internacional. E esses trabalhos de exercício físico são até hoje os meus artigos mais citados. Tá? Então, um artigo de revisão, esse artigo e um seguinte, que é um pouquinho mais velho, mais novo, né, que foi do doutorado dessa mesma aluna. Então, falando de exercício físico na gravidez, né, eu acredito que a gente conseguiu criar uma referência para isso, inclusive nas gestações de risco. Essa prancha, ela é assim, o resumo de tudo, não fomos nós que fizemos, mas eu faço questão de divulgar, ela é do Reino Unido também. E a gente tem o nosso guia de hábitos saudáveis, né, na gestação e puerpério, que tem aqui os desenhinhos que elas fizeram, fotografaram e criamos esse material. Por quê? Porque orientar exercício na gestação e pós-parto precisa de protocolos, precisa dessa orientação adequada no pré-natal, tanto no alto risco como no risco habitual,
e também no pós-parto. E a questão do exercício físico, essa orientação, esse momento da gravidez, é uma oportunidade para talvez a gente propor mudanças de hábitos de vidas para essas mulheres, né? Para que ao longo da vida elas tenham melhores resultados. E para mostrar que a gente pode fazer, né? A gente não tem nenhuma sala especial, salas de grupo do nosso ambulatório de pré-natal, onde a gente estendia um colchãozinho e fazia os exercícios. Aqui também no ambulatório de adolescentes, né? Algumas atividades que eram feitas lá, e orientando essas meninas, essas mulheres, que isso faz parte de um hábito de vida saudável e que traz melhoras no cuidado obstétrico e melhoras no cuidado dela durante a gravidez e o parto. Aí tem a outra parte, que é da nutrição. A gente não tem tantos artigos da nutrição, tem alguns que foram bem importantes, relacionados também ao cuidado de adolescentes, que trata da anemia, que trata do cálcio. E também nesse grupo a gente falou muito, né, dos alimentos ultraprocessados, o nível de processamento, e que são artigos que são mais recentes e que ainda tem muita coisa para a gente publicar com relação a isso. Então, aqui com relação à anemia, mesmo com as orientações, a gente sabe que quase 90% das nossas pacientes no pré-natal, né, era um grupo de quase de mais de 400 adolescentes, a grande maioria fazia a suplementação adequada de ferro. Mesmo assim, a gente tem taxas de anemia de 40, maior que 40% nesse grupo de adolescentes. Esse grupo de adolescentes, eles têm uma ingestão de cálcio horrorosa, e principalmente porque elas não tomam café da manhã. Então, a gente começa a fazer esse tipo de estudo e muda a orientação no pré-natal, e se importa com esse cuidado da nutrição no pré-natal. E tem que transmitir isso, certo? Então, no nosso guia de hábitos, tem questões relacionadas à nutrição, a gente faz, né, a avaliação nutricional das adolescentes. E o que eu queria colocar é que agora, né, eu sou representante na Febrasgo da Comissão Nacional Especializada de Pré-Natal. E pelo convite da Febrasgo, eu fui participar de programa, de algumas reuniões do Programa Nacional de Suplementação de Vitamina. E agora está saindo o caderno desse Programa Nacional de Suplementação de Micronutrientes, que a gente está trazendo todas essas questões da gravidez na adolescência e a necessidade da suplementação e de toda a orientação com relação principalmente ao ferro e ao cálcio. Então, também é uma forma de inserção do nosso grupo nas políticas públicas. Quando a gente fala de nutrição e exercício, a gente também pensa, né, na verdade, talvez tenha sido a nossa ideia inicial, pensar no ganho de peso gestacional. E o ganho de peso gestacional, a gente sempre pensou como que a gente tem que orientar, porque era um problema. A gente tinha a curva de Atala, que é uma curva chilena, de mulheres brancas chilenas, que não representavam a população brasileira. E tinha a orientação do Institute of Medicine, que era uma orientação para as mulheres americanas, e não tinha uma orientação para mulheres brasileiras. Então, desde começo, né, a gente ficava pensando como a gente podia fazer essa curva. E aí, uma das alunas do grupo, que é uma estatística, ela falava: não, nós precisamos fazer essa curva, nós precisamos criar esses gráficos. E, desculpa. E aí, a gente foi tentando fazer isso, só que é muito difícil, certo? Fazer as coisas sozinhas. E a gente até criou uma curva para mulheres brasileiras, mas ela teve uma importância menor, porque a gente tinha um número pequeno, ela precisava ser validada. Mas por conta desses artigos com ganho de peso gestacional, nós fomos convidados a participar do Consórcio Nacional de Nutrição Materno-Infantil, que é sediado pela UFRJ, por um nutricionista, professor Gilberto Kack, que fez várias curvas para o Ministério da Saúde. Então, aquela nossa curvinha mais simples, que foi publicada também, mas que tinha 600 gestantes, com um pouco mais de 5 mil medidas, fez parte de um grupo muito maior, com mais de 7 mil gestantes, 29 mil medidas,
e que fez essa proposta, e essa proposta está para sair como uma nova curva de ganho de peso para gestantes brasileiras. Ele trabalha, né, esse professor que coordena o grupo, trabalha junto com o Ministério da Saúde e vai trazer essa nova curva. Isso aqui é de 2021, eles já têm montando as pranchas de como isso deveria compor a carteirinha de pré-natal do Ministério da Saúde. Com relação às ações preventivas, eu vou falar aqui da gestação na adolescência e no planejamento reprodutivo. A gestação na adolescência, se a gente fosse olhar todos os objetivos de desenvolvimento sustentável, a gente encontrar onde colocá-la como um problema de saúde pública em todos eles. A gente sabe que nem todas as gestações são indesejadas, tem até gestações planejadas, mas a maioria delas não é, tá? E quando a gente fala na gravidez na adolescência, a gente tem que voltar lá naqueles trabalhos de morbidade materna, porque a gente sabe que a mortalidade, a morbidade materna é maior nesse grupo, tá? E muitas vezes elas não, por falta, né, gravidezes não planejadas, por falta de acesso aos direitos reprodutivos, a contracepção de qualidade. E aí entra também a educação de qualidade, a igualdade de gênero e a redução das desigualdades de uma forma geral. Então, aqui, a gravidez na adolescência, eu trabalho há muitos anos, né? Desde que eu voltei da minha licença gestante do meu filho mais novo, ou seja, 21 anos, no ambulatório de adolescentes, que é um marco que a gente tem aqui na Unicamp. Ele foi criado pelo professor João Luiz, foi o primeiro ambulatório de adolescentes criado no Brasil, e eu tive, assim, né, a honra de poder cuidar dele após a aposentadoria do professor João, e mesmo antes disso que a gente trabalhou junto nesse ambulatório de adolescentes. E a gente, eu, na verdade, eu não era meu foco de pesquisa, eu pensava mais nas morbidades e essas questões relacionadas na saúde, mas eu enxerguei lá uma oportunidade enorme de trabalho e desenvolver ações de saúde com essas meninas. Então, a gente também trabalhou, né, como classificar o IMC nas adolescentes, e a gente viu que elas deveriam ser classificadas como adultas, comparando questões relacionadas à contracepção, que o professor Anderson, que está aqui também, trabalhou muito comigo, e repetição da gravidez na adolescência, que é um problema. E a gente tem que pensar que a gente tem a maior coorte de adolescentes que já existiu no mundo. Só que a grande maioria desses adolescentes, de uma forma geral, elas estão nos países subdesenvolvidos. E isso também faz, assim, uma lógica, mas a gente pensa em toda essa desigualdade quando a gente vê o mapa do nascimento em adolescentes. Então, o Brasil não está na pior situação, mas também está longe de estar nas melhores situações, né? Ou seja, a gente tem muito que trabalhar com relação a essas taxas. Esse material, também das Nações Unidas, ele é muito interessante, até pelo nome, né, de mundos distantes, porque realmente são mundos distantes. São problemas que muitas vezes a gente nem pensa como esses problemas podem acontecer. E aí a gente vê as questões econômicas. É lógico que a taxa de gravidez na adolescência é menor na Europa do que na África. Mas quando a gente vê, tanto na Europa quanto na África, as meninas que têm a pior condição econômica são as que mais engravidam. Então, independente dela estar na África Ocidental, né, Central, que são as piores taxas, ou na Europa, as mais pobres são as que mais engravidam. Então, a gente vê que tem a questão de onde ela nasce, se é um país de desenvolvido ou um país em desenvolvimento, e quem é a questão do cintil de riqueza, né, do quintil de riqueza em que essas meninas se encontram, mostrando as questões de inequidade. 95% dos partos dessas meninas estão nos países em desenvolvimento. Desses partos, um sétimo é de meninas menores de 15 anos, que antes não entravam na conta, e que são as que mais sofrem, né, que têm mais risco, que têm mais complicações. 9 entre 10 dessas gestações são de uniões estáveis. Então, a gente não pode fechar os olhos para esse casamento prematuro, para essas uniões prematuras, que muitas vezes falam: ah, mas ela é casada, ela tem um parceiro, e a gente cansa de ver isso no nosso ambulatório, das meninas de 15 anos casadas
um moço de 28. E isso, assim, existe uma desigualdade, existe uma vulnerabilidade, existe uma questão de poder que a gente não, para a qual a gente não pode fechar os olhos. Outra questão também é se as meninas estão na área urbana ou na área rural. E as meninas da área rural sempre engravidam mais. E o que tem que justificar isso é a falta de acesso a estudo nas áreas rurais. Então, a gente acaba vendo, né, que dentro daqueles objetivos de desenvolvimento sustentável, a gente poderia abordar quase todos eles quando fala das adolescentes. E aqui é um editorial publicado na RBGO, né, na nossa revista brasileira de GO, a convite, foi um convite do professor João Luiz, e eu trago, né, que assim, é um artigo de editorial, então não traz os dados específicos, mas é um artigo muito citado. Mas ele não surgiu do nada, ele surgiu de todo esse trabalho que a gente faz no ambulatório, falando, né, que a gravidez na adolescência é uma questão de gênero, de vulnerabilidade, que reflete todo tipo de inequidade. Então, se a gente rodar todas as cores aqui, a gente acha onde pode encaixar essa gravidez na adolescência. E o que, que a gente faz aqui para tentar trabalhar? Faz, mais ou menos fazia, porque isso era antes da pandemia. A gente tinha grupos abertos de gestantes e puérperas, onde a gente achava que o importante era conversar com elas. Conversar sobre o quê? Tinha dia que tinha tema específico, falar dos cuidados do bebê, do aleitamento, mas assim, muitos dias a gente ficava numa roda de conversa e elas traziam as questões que elas precisavam conversar. E sempre tem aquela que fala mais, a que fala menos, a que fala mais puxava a conversa, e nisso a gente conseguia trabalhar. E era um grupo onde sempre ficava um médico ou um enfermeiro e mais alguém, ou era educador físico, ou era o dentista, ou era psicóloga, e a gente aí abordava os aspectos físicos e outros aspectos. Então, falava de violência, de drogas, de contracepção, de igualdade, e eram momentos muito, muito bons, que eu espero que voltem logo com a volta dos nossos grupos de gestantes. E falando da gravidez na adolescência, a gente começou a trabalhar com a contracepção, né? Contracepção na adolescência, primeiro com a contracepção na revisão de parto, depois começamos a trabalhar com as adultas também, pensando na contracepção no pós-parto imediato. E essa é uma linha mais recente, mas que eu quero muito investir. Porque quando a gente pensa que metade das nossas gestações não são planejadas, é complicado. E a gente não pode pensar em sair cumprimentando todo mundo porque está grávida, porque metade delas nem queria estar lá grávida naquele momento. E, então, esses trabalhos de contracepção, eles geraram várias coisas. Um protocolo assistencial de DIU no pós-parto imediato, que não era rotina no nosso serviço, um protocolo de contracepção durante a pandemia, pensando que muitas vezes elas não iam ter onde retornar. Criamos um material didático, que foi uma aluna, né, uma residente que fazia o TCC nesse tema, ela que fez os desenhos de como inserir, de como não inserir, e a gente até acabou utilizando isso em eventos fora da universidade, também para treinamento dos residentes, mostrando que a gente tem que ampliar o acesso do cuidado e treinar os profissionais, mostrando a simplicidade que é esse cuidado de inserção de DIU no pós-parto imediato. Esse artigo eu achei muito interessante, porque ele fala do planejamento reprodutivo também com os objetivos do desenvolvimento sustentável. E ele fala que sem o acesso universal ao planejamento familiar e reprodutivo, todas as outras intervenções serão menos efetivas, custarão mais e levarão mais tempo para ser atingidas. Então, a importância de que a gente garanta que as nossas mulheres e meninas engravidem quando elas querem, para que o mundo ande de uma forma melhor. Falando mais um pouquinho disso, né, eu falo que é metade. Metade das mulheres não voltam na revisão de parto. Metade inicia atividade sexual antes de voltar na consulta pós-parto. Metade não queria ter engravidado. E para a gente garantir esses maiores intervalos entre as gestações, o ideal seria usar métodos contraceptivos de longa duração, que a gente chama de LARCs.
E o que a gente tem disponível no SUS hoje é só o DIU de cobre. Mas eu queria trazer, então, a importância do período pós-parto, principalmente do pós-parto imediato, já que metade não volta, no planejamento reprodutivo. E essa é uma questão que eu acho que a gente precisa, né, como médicos da saúde da mulher, trabalhar. Aqui, nós conseguimos obter, né, o auxílio FAPESP e tudo, os implantes subdérmicos, e oferecemos para as mulheres durante a pandemia. A taxa de aceitação de saída no pós-parto com um implante foi 76%. É uma taxa de aceitação altíssima. Só que isso não é uma medicação disponível no SUS. Então, o quanto a gente poderia evitar de gestações nesse período se a gente tivesse esse insumo, né, disponível para todas as mulheres. E quem eram essas mulheres? Metade delas tinha menos de 20 anos. A gente ofereceu para mulheres até 24 anos. Metade tinha menos de 20 anos. A maioria eram gestações não planejadas, 74%. Um terço delas já era mais de uma gravidez, ou seja, mulheres com 24 anos, com mais de uma gravidez, não estavam estudando. A maioria não era branca. Então, a gente vê uma população vulnerável que não quer engravidar e que a gente precisava tentar oferecer mais métodos para ela, para elas. Aqui nas adultas, né, a gente fez esse trabalho com o DIU no pós-parto imediato, que foi um ensaio clínico que foi feito, né, coordenado pela professora Cássia, e a gente conseguiu inserir isso dentro da prática da obstetrícia. E o que, que a gente viu? Independente, né, porque a gente usou dois tipos de DIU, tentou avaliar entre eles. Mas o que a gente viu que, como é descrito, uma taxa de expulsão maior no pós-parto imediato. Sim, isso acontece. Mas essa taxa de expulsão, ela acontece no comecinho. Se ele não expulsou no comecinho, quando ela vem na revisão de parto e eu vi que esse DIU está lá, ela segue com esse DIU e ela não vai ter mais expulsão. E se ela voltar na revisão de parto e te expulsou o DIU, ou tiver mal posicionado, eu reinsiro ou mudo o método e eu cuido dessa mulher no pós-parto. E ela estando com um DIU inserido, ela volta mais na revisão de parto. A taxa de falta das mulheres que colocaram o DIU é muito menor do que das que não fizeram nenhum segmento aqui conosco. Então, um ano pós-parto, dois terços das mulheres continuavam com o DIU, tá? Então, a gente viu que a taxa de expulsão era maior no parto vaginal que na cesárea. Mas isso, o que acho que a grande lição que fica é que expulsa no começo. E se não expulsou no começo, ela segue com o método. Na última ponta da estrela aqui, falando dos relacionamentos, também com estudos mais recentes, eu tenho uma aluna de doutorado, que é uma psicóloga estrangeira, que veio para cá, ela veio de Cuba, e veio pensando em trabalhar com violência doméstica na gravidez e no pós-parto. Então, a gente fez um projeto de pesquisa, uma revisão, uma cartilha também, para tratar disso. São estudos mais novos e os trabalhos relacionados a isso estão terminando agora e espero em breve ter bastante coisa para apresentar para todos que tiverem interesse no assunto. E também, a convite da professora Laura e do professor Barramondes, eu fui trabalhar junto com eles, né, nas populações de imigrantes. Então, assim, direitos sexuais reprodutivos de imigrantes venezuelanas, a pobreza menstrual nesse grupo e vários novos aspectos que a gente precisa trabalhar ainda dentro do cuidado com as nossas mulheres e do cuidado obstétrico. Nessa questão da violência contra a mulher, essa aluna que chegou, ela trouxe uma nova abordagem, tá? Então, a gente começou, em vez de trabalhar ou com estudos quantitativos ou qualitativos, estudar dentro do grupo como trabalhar com métodos mistos e como fazer essas metas-inferências a partir da abordagem quanti e da abordagem quali. Elas podem ser separadas, elas podem ser integradas. Então, aqui a nossa cartilha, as atividades no ambulatório que a gente faz, né, do você não está sozinha, procure alguém para conversar. E como isso, né, agora tem questões assistenciais relevantes. A orientação do profissional, porque a gente sabe que a gente médico tem uma dificuldade de lidar com isso.
fala assim, ah, ela sofre violência, ah, pede para conversar com a enfermeira, chama a psicóloga, eu não tenho que me envolver com isso, porque é meio complicado, eu já estou fazendo todo o cuidado clínico, mas não pode. O médico, muitas vezes, é quem está lá para ouvir, para amparar aquela mulher. E o médico tem que saber como perguntar e como ajudá-la nesse momento. Então, o que, que a gente fez com isso? Então, a gente fez uma cartilha, que é uma cartilha para os profissionais de saúde, que a gente está falando, né, do papel das equipes, avaliação do risco, como devem ser feitas as perguntas, e fala de todo o círculo da violência, que tem aquela lua de mel, tentando explicar, mas tentando trazer para os médicos como isso pode ser feito e deve ser feito por nós. Isso agora já faz parte da nossa rotina do pré-natal. A gente incluiu isso na ficha de atenção pré-natal, só que com todo esse cuidado de treinar a equipe. Isso a gente inventou, a gente resolveu, que achava que devia fazer? Não, isso é uma recomendação, tá? É uma recomendação de organizações profissionais, como a COG, a Saúde da Família, a Enfermagem, várias organizações fazem essa recomendação. Inclusive, a COG, né, fala que devia ser feita na primeira visita, pelo menos uma vez por trimestre, e no pós-parto. Então, a gente precisa aprender a fazer essa abordagem, porque a gente tem muita dificuldade e a gente sempre quer passar o caso para alguma outra pessoa da equipe multidisciplinar. Mas a mulher vai escolher para quem ela vai contar. A gente só tem que ter ouvidos para ouvi-la quando ela quiser falar para a gente. E falando, né, então a gente já falou de todas as pontas aqui do pentáculo, nosso grupo nunca pensou em trabalhar com doenças infecto-contagiosas, mas aí, né, vem a COVID para atrapalhar os aspectos da nutrição, do exercício, do ganho de peso, de todo tipo de ação preventiva, de relacionamentos e do manejo de estresse. Aí veio essa pandemia que mudou o foco de tudo que a gente fazia, os grupos de gestante e tudo mais, e tudo teve que ser revisitado. E aí, dentro do COVID, da pandemia, o que a gente conseguiu trabalhar, né? A pandemia é uma crise global, precisa de uma solidariedade para a gente ter uma resposta única, e a gente fala assim, não, nós temos que continuar a olhar esse pentáculo e todas as pontas dele dentro do que essa pandemia está interferindo. E aí a gente teve, eu recebi um convite de um estudo internacional com sede na Suíça, também a gente fez um estudo qualitativo das mulheres com COVID, abordamos as questões da violência durante a COVID, aquele artigo da aceitabilidade do implante durante a COVID, e também agora, né, aqui na Unicamp, a professora Laura, o professor Guilherme, eles coordenam uma rede brasileira de vigilância do COVID, que é um grupo multicêntrico, né, multicêntrico, e a gente pensa ainda fazer a gente já fez, né, uma análise secundária pensando em algumas outras questões. Então, a gente vai trabalhar em alguns dados da Rebracos com relação a isso. E também, um estudo, a gente não, como eu disse, não tem como não estudar mortalidade, né? E aí, a gente também conseguiu dados, né? Aqui são os dados da primeira onda, que avaliam mortalidade materna. Então, aqui tem infecção e morte, e a gente vê, né, que mesmo aqui as bolas são números absolutos e as cores são proporções. Como ficaram como ficou a proporção de mortalidade materna aqui na primeira onda? O trabalho com a segunda onda está terminando de ser feito, já foi submetido e retornou e está sendo resubmetido agora. Mas aqui, então, eu trago um panorama dessas coisas do COVID. Aqui o estudo multicêntrico, que era a sede na Suíça, e que nós fomos um dos centros, acho que Ribeirão e o Rio Grande do Sul também foram centros desse estudo. Aqui o mapa da Rebraco. Aqui aquele estudo, né, que a gente ofereceu um implante na pandemia, que teve 76% de aceitação. Em azul, o período que a gente ofereceu o implante. E em vermelho,
é quando elas deveriam voltar na revisão de parto. E bem nesse período vermelho, a revisão de parto foi fechada. Então, se a gente, essas mulheres que receberam implante, elas estavam asseguradas de não engravidar nesse período. As que não receberam, ou em vários lugares que não receberam, elas tiveram os postos de saúde fechados, porque eles estavam com o foco na recepção do COVID. Essa revisão sobre violência, no período da pandemia, foi muito interessante, porque a gente fez logo no começo. E o que a gente encontrou, que independente de ser pandemia, guerra, qualquer situação ruim para a humanidade, né, a violência contra a mulher aumenta, ela fica escondida e ela vai aparecer quando esse problema acabar. Então, a gente pode esperar que isso está para surgir. A gente já vê o ambulatório nosso de adolescentes nunca teve tanto caso grave de violência como a gente está vendo agora, e essas coisas vão aparecendo daqui para frente ainda. E esse, que é um estudo muito interessante das grávidas com COVID, um qualitativo, que fala do estigma, do medo, da falta de informação que aconteceu e como elas ficaram perdidas durante a pandemia. E aí eu trago esse comentário, né, que fala da disrupção dos cuidados de saúde durante a pandemia. Então, que a COVID teve um impacto negativo, grave, nos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, particularmente no terceiro, que trata da saúde, ampliou a lacuna de equidade nos cuidados de saúde e atrasou o progresso em uma década ou mais. Então, a gente vai ter que correr muito atrás de tentar melhorar as coisas para conseguir cumprir esses objetivos e provavelmente não vai conseguir. E que a gente precisa de medidas em nível global para voltar aos trilhos e atingir os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Aqui, não fala exatamente da saúde, mas fala da pobreza na América Latina e Caribe. E fala como ficou a pobreza e a pobreza extrema. E eles acham que é mais que uma década, o retrocesso pode ser que mais de 2 décadas para a nossa população. E tentando procurar soluções, eu encontrei esse artigo bem recente que fala das prescrições sociais, falando de cuidados mais necessidade de cuidados holísticos em saúde. Então, a prescrição social descreve o processo pelo qual as pessoas que procuram cuidados de saúde devem receber intervenções não médicas que procuram tratar a sua condição de saúde e que tem os determinantes sociais que pioram essa condição e que o papel dessas várias intervenções tem no bem-estar e no uso subsequente dos cuidados de saúde. Ou seja, quanto mais eu fornecer esses cuidados, talvez menos elas precisem tratar suas doenças. No Reino Unido, a prescrição social é considerada um componente-chave do Serviço Nacional de Saúde, com acesso personalizado aos recursos para abordar os aspectos médicos, mentais e sociais da saúde. Para criar equitativamente resultados positivos em saúde, os sistemas devem agir além da abordagem tradicional, de apenas vincular a doença a intervenções médicas e fornecer recursos para prescrição social e intervenções mais holísticas para os seus pacientes. E ele finaliza falando que à medida que avançamos para 2002, para o terceiro ano da pandemia do COVID, nunca foi tão importante considerar o papel que os cuidados de saúde devem desempenhar na abordagem de todos os aspectos do bem-estar social. E aí eu estou dando uma aula de obstetrícia, eu não falei nem um minuto do parto, né? De repente, falar o cuidado obstétrico e não tem nada relacionado ao parto. E eu vejo assim, o parto, ele está aqui no ápice de tudo que a gente faz. E a base do cuidado obstétrico e o cuidado das mulheres a longo prazo, os cuidados na pré-concepção, no pós-parto, no pré-natal e no parto, eles se integram, tá? Então, eu já trabalhei com cuidados mais relacionados ao parto, meu mestrado, doutorado, orientado pelo professor Guilherme, foram com indução de parto. A gente trabalhou bastante com via de parto nos partos gemelares, né, do Twin Bird Study, um estudo multicêntrico internacional que definiu como deveriam ser o cuidado pós-parto. E mais recentemente, eu trabalhei, né, com uma aluna que ela era ativista dos direitos das mulheres e fui revisitar esses
essa questão do, da atenção respeitosa ao nascimento. E hoje eu acho que assim, seria uma outra aula eu falar da importância da redução das taxas de cesariana no Brasil e da atenção respeitosa ao nascimento. Só para ter uma ideia, esses são dados daqui de Campinas. Em laranja eu tenho parto vaginal, né? Parece que é o contrário, mas não é. Em laranja é o parto vaginal. Aqui os dados gerais, aqui um hospital SUS, que eu ainda tenho mais parto vaginal do que cesárea, um hospital misto, que isso daqui já é menos que a metade, e um hospital só particular, onde eu tenho mais de 90% de partos por cesariana. Isso é uma escolha equivocada das nossas mulheres. E aqui, considerando um grupo totalmente especial de mulheres de alto nível de estudo e renda que procuram grupos que atendem parto humanizado, uma taxa de cesárea de 14%. Eu acho que a gente não vai conseguir isso, mas a gente não pode se tranquilizar com esses resultados que a gente vem aqui. Mas, como eu disse, isso seria uma outra aula de obstetrícia. E o que a gente pensa, né, com o nosso grupo? A gente tem vários artigos que estão aí na luta para serem publicados, e eu queria chamar a atenção do trabalho com adolescentes, esse de indígenas da Guatemala, adolescentes indígenas da Guatemala. Então, pensando, né, já outras interseccionalidades que a gente pode ter. Vai continuar trabalhando com contracepção, as questões dos hábitos de vida, a violência doméstica, as migrantes, mas a gente tem um novo olhar aqui, que é olhar para o racismo dentro da obstetrícia. Tá? Então, dentro dos cuidados do obstétrico, a gente tem uma revisão sistemática, o professor Britton está aqui, que a gente fez sobre racismo, e dentro da Rebraco, a primeira análise secundária sobre racismo, que a gente tem já realizada para tentar publicar. E dentro das perspectivas do grupo, a gente pensa em continuar estudando muito esses métodos mistos, porque a gente entende que para a saúde da mulher e toda essa visão médica e ampliada, os métodos mistos são, sim, o melhor método de abordagem dos estudos. Trabalhar com o papel de todos nós no combate à violência da mulher, contracepção, o racismo, como eu falei, o cuidado respeitoso ao nascimento, a gente tem um projeto de método misto para isso agora. Laser em obstetrícia, pensando nas lesões puerperais. E aqui uma coisa muito querida, que é o pré-natal em grupo, que a gente tem um projeto lindo, aprovado, e que a gente não pode começar a fazer por causa da pandemia. E para finalizar, dizer que o nosso grupo SARAS nasceu da tentativa de ampliar os cuidados obstétricos após os estudos de mortalidade e morbidade materna apontarem para condições de vulnerabilidade que se repetiam. Nós pretendemos continuar atuando e conhecendo os comportamentos relacionados à saúde na gestação e após o parto, que possam corroborar com a melhora da qualidade de vida, respeito aos direitos sexuais e reprodutivos e redução das desigualdades. Nós somos um grupo pequeno, entretanto, várias pequenas ações e novos conhecimentos podem ser importantes para ajudar a alcançar os objetivos de desenvolvimento sustentável nesse momento tão crítico da nossa sociedade. Era isso que eu queria apresentar para os senhores. Muito obrigada. Agradeço a apresentação, professora Fernanda, dentro do tempo, precisa bem dentro do tempo esperado, e brilhante apresentação, né? Mostrando todo o cuidado, não só da parte obstétrica, mas o cuidado à mulher, né? Na sua integralidade. E convido, então, a banca, nesse momento, então, para nos reunirmos para
então fazer as avaliações. E os trabalhos, então, vão retornar às 13 horas para a arguição.